Tertúlia. Meu boa tarde a todos e todas. Hoje é dia 14 de setembro de 2015, também uma ensolarada segunda-feira em Foz do Iguaçu. O verbete de hoje é o de número 3.510, com 7 páginas, 47 elogias e 10 máximos. O tema do verbete, inversor tenepsável da especialidade em vexometrologia. O autor do verbete, nosso verbetógrafo já veterano, professor Pedro Borges, que está acompanhado com uma super equipe de assessoria aqui, né, hoje. O professor Pedro, ele é graduado em música e graduando em psicologia. Ele é pós-graduado em gestão de pessoas, natural de Entre Rios de Minas, voluntário da Conscienciologia desde 2010, docente em Conscienciologia desde 2011 e tenepsista desde... seguindo as prescrições cosmoéticas básicas indicadas no manual da TENEPS. O holopensene pessoal da interassistencialidade, a retilinearidade pensênica necessária à vivência da invexis. O holopensene interassistencial precoce aplicado ao preparo da técnica da invexis. O domínio pensênico necessário às práticas da TENEPS. A autovigilância pensênica constante, o exame crítico da autopensenidade interassistencial, o holopensene favorável ao parapsiquismo sadio e à prática da TENEPS, a superação das pressões holopensênicas decorrentes da influência mesológica, do porão consciencial, da auto-inexperiência e do subcérebro abdominal. A hipótese da TENEPS enquanto primeira mega meta do max planejamento invexológico. O assentamento quanto aos interesses e metas pessoais. A leitura exaustiva do manual da TENEPS. A antecipação do início da TENEPS para a fase preparatória da existência humana enquanto conduta exceção sadia. A exclusividade convergente demandada pela INVEX e pela TENEPS. A antecipação da TENEPS pela consciência inversora, evidenciando baixo nível de interprisões grupocárnicas. A manutenção financeira por meio de fontes cosmoéticas. O acerto duplista, chancelando a condição tenepsável da consciência inversora. O duplismo evolutivo entrosado, favorecendo a sustentabilidade da TENEPS. O temperamento racional, facilitando a condição de consciência tenepsável. O estudo crítico das condições favoráveis e desfavoráveis ao início da TENEPS pelo inversor. Em termos de fatologia, a assistência parapsíquica na invexis, os acoplamentos áuricos, a assim, a desassim, a sinalética energética e parapsíquica invexológica, a inexperiência parapsíquica podendo suscitar dúvida quanto ao início da TENEPS, a falta de domínio energossomático a ser superada, o desenvolvimento das escagens lúcidas, a doação interassistencial energética ao lado da equipe de amparadores no curso Extensão em Conscienciologia e Projeciologia 2, SCP-2. A sessão do detalhismo do verbete apresenta 27 elogias. E na argumentologia, no item parâmetros, o professor Pedro, ele traz com bastante pertinência 10 conquistas que são qualificadas em dois níveis, nível básico e nível avançado, para análise da tenepsidade do inversor pesquisador. Então, muito importante essa abordagem dessas 10 conquistas. Essas 10 conquistas são relacionadas à afetividade, assistência, autopesquisa, bioenergias, epicentrismo, existência,
finanças, intelectualidade, maturidade, parapsiquismo. Então foram mapeadas 10 áreas básicas, né, Pedro, aqui da manifestação consciencial. E eu queria chamar a atenção para um parágrafo aqui do professor Pedro, no item manutenção. Eu vou ler para vocês, porque tem relação direta, né, com essas conquistas que ele aponta, que é o seguinte: mediante a tenepsologia, além de obter os requisitos básicos, torna essencial a consciência inversora buscar alcançar os desafios avançados, visando adquirir maior autoconfiança, em especial devido às práticas tenepsistas perdurarem por toda a vida humana intrafísica. É interessante que o fato de você, dele ter distinguido, né, essas conquistas ou essas metas, né, em básico e avançado, a ideia que ele propõe aqui é que o inversor ele busque alcançar o nível avançado antes de começar a TENEPS. Né? E também um outro ponto bem importante aqui é justamente a decisão, que eu também vou ler aqui para vocês. Cabe lembrar o fato de somente a própria consciência poder avaliar com segurança o momento para o início da TENEPS, podendo utilizar enquanto recurso a aplicação da técnica da madrugada para a decisão pessoal lúcida. Do item remissologia, dos 15 verbetes, nós destacamos autoqualificação pré-TENEPS, cultura invexológica, max planejamento invexológico, precocidade intermissivista, trinômio invex-TENEPS autodesperticidade. A qualificação do inversor tenepsável predispõe às metas do tenepsismo a curto prazo, do triatletismo a médio prazo, da desperticidade a longo prazo e da OFIEX a longuíssimo prazo. Você já mensurou o próprio nível tenepsável? Enquanto consciência inversora, admite o início da TENEPS ainda na fase preparatória da existência? A bibliografia específica está bem completa, bem exaustiva aqui e traz 27 referências. Partindo para a mega-análise realizada pela equipe da EncicloSapiens, nós temos jovem, invexis, TENEPS, candidato, preparação, predisposição, prescrição, cosmoética, compromisso, interassistência, intelectualidade, parapsiquismo, epicentrismo, maturidade, mega-meta, planejamento, sustentabilidade, parapercepciologia, invexometrologia e proexologia. Pedro, você já é veterano a nível de verbete e é interessante que você reuniu nesse seu trabalho agora duas técnicas de extrema importância do seu ponto de vista evolutivo, a invex e a TENEPS, né? Fala pra gente aí como é que foi o preparo desse verbete, suas inspirações para trazer esse tema bem importante, não só para os inversores, mas para os pré-tenepsistas, para as consciências tenepsáveis, né, de modo geral. Então, boa tarde a todos e todas. Queria agradecer inicialmente a oportunidade de estar aqui. É sempre uma satisfação poder apresentar um tema, né, desse tipo de relevância sobre o paradigma consciencial, sobre essa realidade multidimensional da consciência, ainda mais aqui no ambiente do tertuliário, que a gente tem toda uma condição otimizada. Queria agradecer em especial as pessoas que estão nos assistindo, tanto os tertulianos, teletertulianos, toda a equipe de apoio, em especial a EncicloSapiens também, e a minha querida revisora mor, a Nina Rosa Manfroy, que sempre me ajuda muito nas revisões, né, que são pessoas indispensáveis aí para esse trabalho que a gente está realizando em cima desse tema. Então, a minha motivação inicial foi justamente de observar, por eu estar dedicando bastante a Invex, a condição de planejamento da TENEPS e ter conseguido realizar isso numa etapa da vida bastante antecipada. Então, eu iniciei a prática da TENEPS aos 25 anos de idade, que então é uma condição de vida em que muitas das definições da sua existência ainda não estão tão claras, ainda estão num momento mais de instabilidade do que de estabilidade, do que se fosse numa fase posterior da vida humana. Porém, eu me vi com a confiança necessária. Eu acho que é uma condição interessante do inversor pensar o tanto que ele pode ter de rendimento evolutivo ao antecipar a TENEPS, né? Que predispõe a condição, muitas vezes, de
fazer a TENEPS por exemplo, 50 anos consecutivos numa vida? Né? Qual o efeito que isso pode dar a um prazo maior dentro da existência da pessoa? Em termos de assistência, principalmente. Né? Então, eu estudando esse assunto, né, e vendo a minha condição, acho que é um tipo de conduta exceção, essa antecipação, mas é uma conduta exceção sadia, no caso, pela forma como eu refleti e tudo, e eu fiquei pensando que muitos inversores, eles já têm a motivação necessária para iniciar a TENEPS, porém, talvez, podem suscitar muitas dúvidas sobre o momento certo de iniciar essa prática, porque ela dura por toda a vida humana. Né? Eu gostaria brevemente só de explicar esses dois conceitos, como você comentou, porque imagino que pode ter pessoas que estão assistindo a gente pela primeira vez. Então, a INVEXIS é a técnica da inversão existencial. É uma técnica de vida em que a pessoa visa, desde o início da vida, desde a fase da adolescência, da juventude, já ser um pouco mais madura, já trabalhar com assistência de um modo mais técnico, já buscar desenvolver o parapsiquismo, ela já focar, por exemplo, na produção de gestações conscienciais, podem ser artigos, livros, temas como esse que nós estamos apresentando aqui hoje, que são ideias libertárias que vão ampliar a consciencialidade da própria consciência que está realizando a pesquisa, porém também das demais que estão ali interessadas naquele assunto. Então a INVEX inverte justamente isso, esses valores para o início da vida humana, que geralmente seriam valores que as pessoas teriam mais no final, porém com a condição do curso intermissivo, que traz ali uma vincagem de várias ideias, de vários conceitos, várias propostas para a vida, algumas pessoas conseguem antecipar isso para a fase em que geralmente a gente é mais imaturo, que é a fase da adolescência, que tem toda aquela explosão de hormônios, em que tem a própria condição que a gente chama do porão consciencial, que é a manifestação de alguns traços fardos de existências passadas, em que eles se manifestam de modo mais intenso durante essa condição da adolescência. Né? Então, a INVEXIS, a técnica da inversão existencial, faz a profilaxia, ela busca que o jovem seja já mais maduro, elimine essas pequenas autocorrupções desde cedo e já se dedique à assistência. Dentro das tarefas de assistência, envolvendo também o parapsiquismo de modo mais intenso, existe a tarefa energética pessoal, que é a técnica da TENEPS. Então, aqui a gente está fazendo a conciliação de duas técnicas que são técnicas que envolvem toda a vida da pessoa, né? Que envolve uma dedicação muito grande. A TENEPS, ela é a exteriorização de energias pela essa pessoa que está predisposta a fazer essa técnica, durante todos os dias da vida dela, 50 minutos por dia, em um cômodo em que ela está sozinha, apenas com um amparador extrafísico e com as consciências extrafísicas ou assistidas dessa prática de exteriorização de energias. Então, a TENEPS ela permite uma condição de desenvolvimento parapsíquico mais amplo. A gente considera que é uma técnica essencial, né, a ser desenvolvida pelos intermissivistas para ampliar essa condição parapsíquica e assistencial. Uma técnica de assistência, TENEPS. Exatamente. Né? E que ela elimina toda a condição de gurulatrias ou de religião, né, a própria condição da oração, porque ela envolve justamente uma assistência anônima, né, a ser realizada de modo ininterrupto por toda a vida, todos os dias, a diversas consciências ali. Né? Então, partindo dessas explicações, a minha motivação foi ajudar as pessoas que querem começar a TENEPS e que estão na fase preparatória da existência ainda, a refletir mais sobre essa condição. Né? É um momento mais acertado para que aquilo, por mais que são as duas coisas tenham uma intenção muito boa, mas se a pessoa não começar isso de modo acertado, isso pode dar contra a vida dela, porque exige uma responsabilidade muito grande essas práticas. Como você falou, ao iniciar, fazer isso de forma mais organizada, de maneira que a pessoa consiga manter, né, as duas técnicas, né, ao longo aí da vida. Né? Exatamente. Então vamos às perguntas aqui. Ao verbetógrafo professor Pedro, em Fatologia, na página 7, primeira linha. Poderia explicar os argumentos da hipótese da TENEPS enquanto primeira mega meta do Max Planejamento Invexológico? Então, essa hipótese, na verdade, nem fui eu que levantei, tem um dos artigos aqui da bibliografia, então eu recomendo que tem mais argumentos nesse artigo, que é a referência número 27 do Alexandre Zasavsky, Sinergismo Invexis TENEPS. Então, um argumento que eu considero bastante sério é a pessoa pensar no max planejamento da vida dela, que a INVEX pressupõe isso, esse planejamento de todas as áreas da vida, de um modo otimizado, visando
amplificar a assistência de um modo mais técnico, né, e pensando a longo prazo. Então ela vai pensar na vida dela como está hoje, para daqui um ano, 5, 10, 20, até o final da existência, onde ela pode atingir em termos de assistência, em termos de ampliação da própria autopesquisa dela e tudo mais. E aí a TENEPS, ela é uma técnica central dentro desse processo de assistência. E ela é uma condição que coloca a pessoa num outro patamar. Existe aí um verbete que é citado aqui também na remissologia, que é o verbete 5 ciclos. E esse verbete é muito interessante, que ele propõe justamente um ciclo, que é o primeiro ciclo do curso intermissivo, e o segundo ciclo sendo da TENEPS. Ou seja, a pessoa, quando ela inicia a TENEPS, ela entra numa nova etapa, numa nova fase, um novo nível de maturidade pela própria exigência que essa técnica predispõe a pessoa, né? As reciclagens que ela precisa fazer, o próprio desenvolvimento do parapsiquismo. Se a gente pensa no inversor, que ele tem curso intermissivo, ele está buscando otimizar ao máximo a vida dele. Então é bastante razoável, é bastante plausível a gente pensar que a TENEPS, ela é uma meta dentro do Max Planejamento Invexológico essencial. E talvez a primeira mega meta. Então, a primeira mega meta, por quê? Se a gente pensar, a mega meta mesmo do Max Planejamento é atingir a desperticidade. É a pessoa chegar nessa condição. E a TENEPS é uma das bases para a pessoa atingir a desperticidade. Porque ela vai envolver em contexto de assistência mais amplo, vai desenvolver o parapsiquismo e vai exigir bastante tempo de dedicação à TENEPS para chegar a essa desperticidade. Se a pessoa já vê isso como uma mega meta, quer dizer, porque ela não é uma meta comum, né? A TENEPS, ela exige toda essa preparação que a gente está colocando aqui. Então, essa ideia eu vejo que é bastante importante para os investidores que estão estruturando o Max Planejamento Invexológico, essa condição estratégica de quando ele vai começar a TENEPS. Porque aí vai envolver, por exemplo, a disponibilidade de horários que ele tem, a convivialidade. A TENEPS, ela mexe com tudo, né? E principalmente a parte energética ao redor dela, de onde ela está. Então ela precisa conseguir bancar essa condição. Esses 10 itens, né, que você coloca aqui no verbete, na seção de parâmetros, são bem interessantes, porque justamente me pareceram muito apropriadas, porque pegam áreas bem específicas e bem críticas, tanto em termos da Invex como da própria TENEPS. É, exatamente. Essas 10 áreas eu cheguei nelas através de outras pesquisas que eu já tenho desenvolvido. Então, tem um verbete que eu cito aqui também, que é o Tríade da Invexis, que eu também uso essas 10 áreas, que me ajuda a organizar esse Max Planejamento Invexológico. Se a gente pensa em Max, né, são muitas variáveis. Então, eu tendo a fazer o meu Max Planejamento pensando nessas 10 áreas e tenho aplicado isso e observado. Né, que são áreas que a grande dificuldade da inversão existencial é você levar tudo direito, todas as áreas ao mesmo tempo, sem se dedicar muito a uma e deixar a outra para trás. Então, eu cheguei nessa síntese pessoal dessas 10 áreas, e aqui, eu, pela revisão de literatura que eu fiz sobre Invex e TENEPS, que eu coloco aqui na bibliografia específica, eu consegui elencar esses critérios aí em termos de básico e avançado. Eu vejo assim, para o inversor é importante ele buscar atingir o nível básico para começar, e como você mesmo já leu aí das partes da argumentação, que é importante ele, não precisa, eu não vejo que é necessário talvez todos os critérios avançados, mas pelo menos alguns ele já tem, que são desafios um pouco menores do que a TENEP, são desafios que envolvem um nível de, vamos dizer assim, despojamento, de desenvolvimento de reciclagem, que vai dar a autoconfiança necessária para ele assumir um desafio como a TENEPS, que é para o resto da vida. Né? Então, pensar aí nos avançados, quais são mais desafiantes, a pessoa buscar enfrentar esses desafios antes de iniciar a TENEPS. Essa aqui é a proposta. Bom, nifatologia ainda, na sexta linha, na página 7. Pedro, poderia dar dicas para os jovens inversores quanto à manutenção financeira por meio de fontes cosmoéticas? Esse ponto é um ponto bem crítico, né? Porque como o inversor, geralmente, se a gente pega a pessoa que saiu da faculdade, está iniciando um novo emprego, está se inserindo no mercado de trabalho, talvez é um momento ali que pode mudar. A gente vê hoje as profissões sendo mudadas também de um modo muito intenso, as pessoas não têm mais o hábito de se manter por um longo prazo no mesmo trabalho. Né? Há, inclusive, algumas tendências dizendo que vai ser normal as pessoas terem 2, 3, até mais profissões na mesma vida. Né?
Eu não posso falar muito porque é o meu caso também, né? Eu já trabalhei com várias coisas diferentes. A minha formação é bem ampliada, bem diversa. Porém, o que eu vejo? É importante o jovem estudar sobre a condição do dinheiro. Não visando meramente o dinheiro como fim, mas o dinheiro como um meio para ele executar a Proexis. E aí esse estudo, em termos assim, de investimento financeiro, em termos de quais são os pensenes que ele tem em relação ao dinheiro, né? Isso faz mais a diferença, porque vai envolver uma reciclagem pessoal, que é a forma como ele lida com o dinheiro. Porque aqui não é quanto a pessoa ganha, mas é o que ela faz com que ela ganha. Né? Então, ela saber, às vezes, uma pessoa que pode ganhar um valor muito alto e gastar mais que aquilo, há um problema matemático aí que é bem óbvio, mas muitas pessoas não percebem. Então, se o inversor ele pensa inicialmente em desenvolver essa pensenidade sadia em relação à condição que ele tem com o dinheiro, isso já vai ser uma baita força para ele conseguir essa manutenção. As fontes cosmoéticas, quer dizer, é a evitação de estar em condições em que você pode, às vezes, ganhar muito dinheiro, porém você vai estar se envolvendo com atos anticosmoéticos, né? Então, por exemplo, a gente vê o jovem é muitas vezes seduzido pelos programas de trainee, que são aqueles programas em que ele vai receber toda uma condição especial dentro de uma empresa grande, uma multinacional, mas ele vai ter que se dedicar integralmente àquela condição. Muitas vezes essa sedução para esse tipo de programa é ver, eu vou fazer o meu sucesso ali, porém ele acaba fazendo essa, vamos dizer assim, hipertrofia dessa área financeira, dessa área profissional, e deixando várias outras áreas de lado, porque a pessoa tem que ficar em função da empresa. Se a gente pega assim, qual que é a maior empresa de trainee, o trainee que todos desejam, a empresa que todos desejam entrar, é justamente a Ambev, que é uma empresa que comercializa bebidas alcoólicas. Então, se a gente pegar, pensando na ótica do intermissivista, ele trabalhar em função de uma empresa que vai, vamos dizer assim, transformar em mercadoria e vender um produto que diminui a lucidez das pessoas, né, é algo que, por mais que possa receber bastante em termos financeiros, é para se pesar que, na minha opinião, não vale muito a pena. Então, é a pessoa refletir, fazer essas ponderações, né, com bastante discernimento. Eu já, a turma jovem está começando as startups também, né? Então, tem muita gente empreendendo. Cada vez mais o mercado do empreendedorismo está lotado de pessoas jovens, com ideias criativas e tudo. Como é que você vê isso? Hoje o meio, principalmente do meio digital, da internet, está tudo migrando para a internet, que dá uma condição hoje de flexibilidade de tempo, flexibilidade de horários, que é interessante. Né? Eu vejo que tem essa possibilidade das startups também, que são ideias inovadoras, ideias originais, que predispõem uma condição de formação de pé de meia. Né? Então, eu vejo que é um ramo positivo. Aí. O empreendedorismo ele tem uma condição também de desenvolver as características empreendedoras, que essas características já geram uma reciclagem nessa forma de lidar com o dinheiro e tudo mais. Então, eu vejo que é bastante positivo a pessoa se engajar nisso. E aí você coloca aqui até como uma dessas 10 variáveis, essas 10 conquistas, a condição do epicentrismo, né, voltado justamente pela manifestação da liderança, né, a pessoa ser líder e assumir essa liderança, né, que você fala aqui da liderança tacadista, inclusive. Exatamente. O empreendedorismo acaba desenvolvendo. E aí, fazendo uma analogia a essa condição das startups que você falou, né, que eu vejo que os jovens estão... É um modelo de negócio que está entrando agora, que muda um pouco a forma como eram os modelos de negócios anteriormente. Uhum. Eu coloco aqui na estrangeirismologia a questão da Teneps como ao modo de uma startup interassistencial. Exatamente. É isso aí. Né? Uhum. Aí eu até preparei aqui para mostrar para o pessoal isso aqui, que é uma espécie do gráfico da startup, né? Não sei se a câmera consegue focalizar. Vira mais para cá, sim, para aquela câmera ali. Para cá? Para cá, isso. Então, assim, tem um gráfico dos resultados, que é essa curva ascendente, exponencial, e embaixo o gráfico dos recursos, que é... A ideia da startup é você conseguir um modelo de negócios que ele... O nível de recurso, de investimento financeiro, de tempo, seja estável ao longo do tempo, porém, pelo engajamento das pessoas que vão ser atendidas por essa ideia, ele vai crescer de modo exponencial. Interessante. E eu acho que a Teneps, ela faz ela isso faz também. Isso. Que é uma hora todos os dias, porém, com o desenvolvimento do tenepsista, com a própria condição
de ampliação da assistência com o passar do tempo, os resultados assistenciais eles vão ganhando esse caráter exponencial, né? Apesar de ser 50 minutos todos os dias, né? Em Paradoxologia, na página 9, Pedro, por que ocorre o paradoxo do jovem poder diminuir o impacto dos 6 meses iniciais da TENEPS pela vivência otimizada da INVEX? Isso ocorre devido à condição que a INVEX visa essa otimização máxima da vida humana. É uma técnica que pressupõe isso. Então, se o inversor está bem engajado, vamos colocar assim, na aplicação da INVEX, ele vai estar buscando fazer essa otimização máxima em todas as áreas. Aqui a gente acabou comentando da área financeira, por exemplo. Ou pode ser dessas 10 áreas que eu coloco aqui, a pessoa vai estar pensando em como movimentar isso e deixar o mais otimizado possível. Então, vamos dizer, se o inversor fez o dever de casa, a tendência é que a vida dele, por mais que ele esteja no momento mais instável, no momento de maior inexperiência em relação a essa existência, a tendência é que ele consiga ter uma condição de estrutura consciencial capaz de ser bem convergente com a TENEPS. Porque o que gera um problema nos primeiros 6 meses da TENEPS, geralmente é o quê? São condições mais egocármicas, que a pessoa não está bem posicionada, não está bem resolvida. Bem organizada, né, Pedro? Eu acho que o ponto de convergência, desculpe te interromper, mas vê se você concorda comigo, eu acho que o grande ponto de convergência da TENEPS com a INVEX é a condição da auto-organização. Acho que a INVEX ela já predispõe como técnica, né, pelo que eu entendo, essa auto-organização mais focada para o objetivo mesmo da antecipação de resultados interassistenciais, né? Exatamente. Para a TENEPS, a auto-organização consciencial é tudo, né? A pessoa organizada, seja pensenicamente, nessas áreas aqui que você colocou, acho que já é, realmente, o ponto de convergência ali é a condição da auto-organização consciencial. Não sei se você concorda comigo. Assim, eu vejo que uma das coisas mais sérias é o próprio centramento dos interesses. Isso. A pessoa que ela está aplicando a INVEX, está posicionada em relação a isso, ela já está assumindo uma condição de ter os interesses delas exclusivos, mais centrados no processo de interassistência multidimensional. Uhum. Então, esse centramento dos interesses vai ser refletido nas metas que ela vai ter no planejamento de vida dela. Né? Então, isso facilita a condição de assunção da TENEPS e até esses acidentes de percurso que às vezes o pessoal relata, que é mais crítico, aí eu trago assim, a minha casuística, né? Os meus primeiros 6 meses, apesar de ter começado numa idade muito cedo, foram assim, tranquilos. Eu não tive nenhum grande problema, nenhuma grande repercussão, que às vezes o pessoal fica um pouco medo disso e tudo, de iniciar. É importante ter uma cautela, né? A pessoa não ser também impulsiva. Mas o que eu percebi em mim, que eu esperava que fosse acontecer mais coisas, e quando eu vi, não aconteceram. Então, essa hipótese aí de que, de repente, essa convergência, também o Zaslavs coloca no artigo dele lá, desse sinergismo entre a INVEX e a TENEPS. Muito bom. Professor Pedro, obrigada pela assistência realizada na publicação deste verbete e por sempre estar contribuindo na especialidade em Invexologia, Mater Filiana do Rio de Janeiro. Em Fatologia, na primeira linha, a hipótese da TENEPS enquanto primeira meta do Max Planejamento Invexológico. Quais seriam as realizações mais importantes ao inversor para atingir a mega meta da TENEPS? Eu que agradeço, né, no caso, esse acompanhamento da parte dela. Acho que a pessoa que está interessada nesses temas da Invex, da TENEPS, ela tem tudo para receber um grande amparo aí também para ela conseguir ter um sucesso nesses empreendimentos. O que eu vejo são essas 10 áreas que eu coloquei aqui na sessão argumentologia, né? Que aí, no caso, eu acho que ela pode fazer uma autorreflexão em torno dessas áreas, como que está, por exemplo, a parte da afetividade, daí a parte da assistência, autopesquisa, bioenergias, epicentrismo, a própria existência dela, que essa parte da existência tem a ver com o que a gente acabou de falar, com o centramento dos interesses, o planejamento das metas assistenciais, as finanças, a intelectualidade, a maturidade, o parapsiquismo. Então, fazer um balanço geral e ver assim, o que eu posso alinhar para estar aqui nesses critérios entre o básico e o avançado. Quais são os meus desafios maiores aqui? Porque pode ter pessoas que têm uma facilidade maior, por exemplo, com a intelectualidade, porém com a afetividade é algo mais complicado. Entendeu? Outros que já têm uma condição do parapsiquismo mais desenvolvido, porém a área financeira para ela é um desafio maior. Então, são áreas que vão exigir um... vamos dizer assim, investimento, um esforço maior dessa pessoa.
Eu considero, atingindo esses critérios básicos para o inversor, ele já tem uma condição de tenepsabilidade boa. Porém, por ele estar na fase ainda da preparação da existência dele, geralmente ali antes dos 35 anos de idade, é importante ele não se precipitar para já querer começar a TENEPS tão cedo. Buscar alguns desses desafios avançados. Então, por exemplo, se a pessoa aqui na assistência ela ainda não é docente itinerante de Conscienciologia, antes de começar a TENEPS, ela buscar ser docente itinerante de Conscienciologia. Porque vai ser um desafio para ela lidar em contextos diferentes, que ela não conhece, termos de assistência também, que ela vai ter que realizar, as escagens lúcidas e tudo mais. E aqui também uma coisa bastante séria assim, que eu vejo para o inversor para começar a TENEPS, que foi algo que eu mapeei em mim, foi a condição de ansiedade, né? Que às vezes, por ter essa condição ainda do soma, está muito aflorado e tudo mais, aí você tem um pouco de, na sua manifestação, uma certa psicomotricidade exacerbada, né? A pessoa às vezes não consegue ficar parada, sentada por algumas horas. O professor Valdo comentava, ainda não é gente, né? É, até os 26, até os 26 anos, não é gente ainda, tá em formação, né? E aí eu fiz um experimento de aplicar a técnica da imobilidade física vígio por 10 vezes. Porque eu fiz esse diagnóstico em mim e foi algo que me ajudou bastante. Então, se a pessoa de repente tem essa tendência mais ansiosa, né, de querer, às vezes, de poder se precipitar, vamos colocar assim, eu sugiro ela dar uma olhada, eu tenho um artigo sobre isso, que está aqui também, o item 4 da bibliografia, que eu coloco ali um formulário, uma espécie de instrumento para a pessoa fazer o experimento da imobilidade física vígio, e no artigo tem um instrumento que ela vai preencher para ela fazer uma análise de como foi esse experimento. Então, isso vai ajudar, se ela ter essa confiança, peraí, eu consigo fazer mobilidade física vígio uma, duas, três vezes? Tá, então, eu acho que, pelo menos nessa parte somática, eu consigo manter a condição da TENEPS, né? Porque você vai ficar ali uma hora, num processo mais de aquietamento somático e visando ali a passividade parapsíquica. Isso. Né? Então, se a pessoa não consegue nem ficar parada por uma hora, talvez não é o caso ela começar a TENEPS ainda. É melhor ela passar pela imobilidade física vídeo antes. Eu não sei se você coloca aqui como um recurso também, uma dica, a técnica da... Você coloca a técnica da madrugada, né? Como um recurso para a pessoa justamente poder usar esse recurso para decisão quanto à condição da TENEPS. Você coloca aqui no item decisão. E tem também a técnica da auto-reflexão de 5 horas, né? Que também é um bom experimento para o jovem nesse... A mobilidade física vídeo vai ajudar na condição do assentamento psicomotriz, né, da psicomotricidade. E a técnica da autorreflexão de 5 horas vai ajudar também a expandir as ideias, a pessoa entrar, né, mais em contato com a questão temática em si, e aprofundar a reflexão sobre esses pontos, né, ou sobre a própria autocondição, a condição pessoal, enquanto tenepsável. Né, uma excelente técnica. Eu coloquei aqui as técnicas que eu apliquei, no caso, né? Eu não cheguei a fazer autorreflexão de 5 horas, apesar de considerar também uma técnica que tem bastante convergência aqui. Aí, só explicando também, para talvez quem não conheça, a imobilidade física vígio envolve a pessoa ficar sentada durante 3 horas consecutivas sem mexer o corpo físico, acordada, lúcida, buscando até evitar de piscar, de engolir, sentada ali durante 3 horas para aquietar o corpo físico. E a técnica da madrugada eu cheguei a aplicar também algumas vezes antes de tomar a decisão de começar. Como eu via que eu estava numa idade assim bem precoce, eu pensei, eu tenho que tomar a decisão lúcida. Então, a técnica da madrugada é você acordar no meio da noite, no momento ali da madrugada que está tudo o mais tranquilo possível. Não tem nenhuma interferência, né? Você sente que o ambiente está mais realmente propício para uma autorreflexão. Trabalhar com as energias, buscar conectar com os amparadores e fazer uma listagem dos prós e contras de tomada daquela decisão. E repetir isso por 1, 2, 3 dias seguidos, né, durante a madrugada, até chegar numa condição de decisão íntima, realmente. Porque, por mais que eu coloque esses critérios aqui que eu considero, né, mas eu vejo que a TENEPS ela parte principalmente de uma vontade íntima da pessoa. Então, eu vejo que tem pessoas que talvez não estão nesses critérios aqui, com tudo otimizado, que decidem começar a TENEPS e que conseguem ser bem-sucedidos. Isso é possível, porque depende mais da vontade dela. Porém, o que eu vejo é que, se a pessoa ela tivesse a antecipação de deixar tudo isso bem calçado, a tendência, a probabilidade
de que esse empreendimento ele seja sustentável a longo prazo é muito maior. Em efeitologia, na página 8, Pedro, final da primeira linha, você pode comentar os efeitos da autoqualificação pré-TENEPS na TENEPS? Quais seriam as prioridades da autoqualificação pré-TENEPS? Então, envolve o que a gente acabou de comentar na realidade. Eu vejo que a autoqualificação pré-TENEPS envolve passar por esses critérios já comentados. Agora, algo que eu não comentei ainda, que eu acho relevante, é a pessoa pensar na condição de escagem lúcida. Porque a TENEPS ela é um processo que vem depois da isca inconsciente, no caso, dentro da escala evolutiva. Então, se a pessoa já tem um senso assistencial, ela já tem um pouco mais de homeostase nas próprias energias, ela acaba, onde ela passa, fazendo escagem. Ou seja, ela puxa para o ambiente dela, para a condição íntima dela, energias que estão nos ambientes, que são energias mais entrópicas, mais negativas, vamos colocar assim, e também consciências extrafísicas, que não têm mais o corpo físico, que também estão nesse padrão mais patológico. E essas consciências, elas ficam junto da pessoa que fez a escagem para justamente mudar um pouco a forma dela de pensar através do contato com o holopensene, com o conjunto ali de pensamentos, sentimentos, energias daquela pessoa. Então, uma pré-qualificação para a TENEPS é a pessoa buscar fazer a escagem lúcida. Ela está no ambiente, ela está percebendo que existem essas energias, essas consciências numa condição mais complicada, vamos dizer assim, ela percebe que ela está menos doente que essas consciências e que ela vai tentar ajudá-las. Então, julgar energia, buscar ver como é que ela se sente depois, quanto tempo ela aguenta com essa consciência, quantas consciências ela está aguentando também carregar com ela. Né? Então, isso para mim foi me dando uma certa confiança ao ver que eu estava começando a fazer essas escagens, estava percebendo isso e eu vi, peraí, então se eu já estou nesse processo, é a questão de qualificar mais que seria a TENEPS, que é você ter um horário todos os dias específicos para trabalhar com esse processo de, vamos dizer assim, desovar essa escagem, né? De colocar isso de modo mais... É um encaminhamento, né? Um encaminhamento correto. Em fatologia, na quarta linha, na página 7, a exclusividade convergente demandada pelo INVEX e pela TENEPS. Você pode aprofundar? Então, são duas técnicas que elas envolvem uma condição da existência da pessoa estar dedicada de modo mais exclusivo para a prática delas. Então, a partir do momento em que você opta pela INVEX, você está optando também por fazer o planejamento máximo da sua vida em função de produzir GESCONs, em função de se desenvolver em termos parapsíquicos, intelectuais, dentro das suas reciclagens e tudo mais, para o resto da sua vida. Essa é a opção da INVEX. A INVEX não é aplicada só na fase da juventude, né? Que as pessoas acham, não, deixou de ser jovem também, a pessoa virou adulta e deixou de ser inversor. Não, é uma técnica que ela se mantém durante toda a vida para envolver esse planejamento máximo, até o final, até o último suspiro ali da pessoa. E a TENEPS também. A TENEPS ela exige também uma condição que ela não é só aqueles 50 minutos ali em que você está fazendo a prática da TENEPS. Ela envolve as outras 23 horas do dia. E essas outras 23 horas, tudo que acontece durante o restante do dia interfere no que vai acontecer na TENEPS. Então exige uma condição de exclusivismo do praticante. Tem que ser feito de modo autocrítico, né? Que a gente não está propondo nenhuma repressão para a pessoa, que ela tem que fazer isso porque é uma obrigação, mas é algo que ela vê como positivo para ela, algo que é motivador, que é desafiante para ela fazer e que, ao mesmo tempo, ela vê o saldo assistencial que ela está gerando com a aplicação dessas duas técnicas. Em fatologia, na página 7, terceira linha de baixo para cima, a participação em grupo de inversores existenciais, Greenvex. Qual a conexão que você faz entre a TENEPS e o GreenVex? Quais foram as influências positivas dele para a qualificação da sua TENEPS? É um teletertuliano de Caxias do Sul, de 19 anos. Esse é meu amigo Bruno Bueno, já aproveito para mandar um abraço para ele aqui, né? É ele mesmo. Né? E é um rapaz que está mexendo com o GreenVex lá, e eu vejo assim... A condição da TENEPS dentro do GreenVex ela tem que ser debatida, né? Porque o GreenVex ele tem três bases. Uma das bases é a troca de experiências, outra base é justamente os debates e a outra base são as pesquisas.
Então, eu vejo que a TENEPS ela pode entrar nessas três, mas principalmente no debate, das pessoas buscarem debater o que é a TENEPS, entender mais. Lógico que não é o foco desse debate de modo mais, assim, em termos de pesquisa mais séria, seria de um grupo de pesquisa sobre TENEPS, que existe também, né, igual tem o GreenVex, existe o GPC TENEPS. Porém, como a gente coloca aqui essa hipótese de ser uma mega meta do Max Planejamento, é algo que o inversor precisa pensar e planejar. No meu caso, o GreenVex me deu uma confiança para começar a TENEPS. Tanto que, dentro do meu processo de Max Planejamento, eu tinha planejado começar a TENEPS com 26 anos. Porém, eu antecipei para 25 anos. Então, o Max Planejamento ele é flexível. Às vezes, você pode mudar o prazo para depois ou até mesmo para antes. Uma das coisas que me fez antecipar foi observar o nível do trabalho que eu estava desenvolvendo a partir do GreenVex com várias pessoas, em que lá em Curitiba a gente fez um simpósio do GreenVex, que a gente retomou essa atividade, e a repercussão que isso deu. E eu vi que, como eu estava tendo a confiança de estar puxando esse trabalho junto com um grupo, junto com uma equipe que fez um evento que foi assim, marcante para todos que participaram, isso me deu uma confiança a ponto de começar a TENEPS. E quando eu vi que as coisas estavam encaminhando, eu marquei para começar a TENEPS logo após a realização desse evento. Então, você vê assim, foi um processo de autoconfiança, que eu vi assim, não, peraí, eu já estou com tudo calçado aqui, talvez eu possa deixar para começar um pouco depois, mas se eu começar agora, eu vejo que eu já tenho condições de bancar essa prática. E aí, esse, vamos dizer assim, essa concretização do GreenVex, né, que foi um trabalho realizado em equipe, me deu a autoconfiança necessária para fazer essa antecipação. Então, eu vejo que são esses dois pontos principais na minha experiência pessoal, mas tem muitos outros aí que podem ser identificados. Beleza. Na página 8, em parafatologia, na quarta linha, poderia relatar a falta de domínio energossomático a ser superado? Iniciei minha TENEPS dia 8 de fevereiro de 2011, com 27 anos. Só fiz isso após tentar 3 anos seguidos dominar minhas energias. Inversor Pedro, você já é tenepsista? É tenepsista, né, que está falando. Mas, então é isso. Como poderia relatar a falta de domínio energossomático a ser superado? Sim. Então, como eu comentei agora, desse planejamento que eu fiz para começar a TENEPS aos 26 anos, que aí depois eu antecipei para 25, esse planejamento eu fiz foi durante um curso que se chamava Ciclograma Parapsíquico Pessoal, que ele envolvia esses 5 ciclos da pessoa pensar esses 5 ciclos para a vida dela. Né? E aí, quando eu fiz, para chegar na meta da TENEPS, a gente fez ali uma série de análises das forças favoráveis e contrárias a você começar a TENEPS. E uma das coisas que eu vi foi que eu precisava ter mais domínio energossomático, precisava ter mais experiências parapsíquicas, buscar desenvolver isso. Então, eu comecei a priorizar. Fiz um artigo sobre estado vibracional, comecei a aplicar com outras pessoas, testar o meu parapsiquismo, às vezes no sentido assistencial também, de fazer um arco voltaico numa pessoa e ver como é que eu me saía, um familiar, um amigo, alguém próximo, assim, que era algo desafiante para mim. Essa condição do artigo, eu buscava trabalhar bioenergias em ambientes de natureza, com uma outra pessoa também, a gente tentava, vamos fazer, por exemplo, a condição do estado vibracional um no outro, ver como é que a gente sente. Essa condição, assim, de você ter mais confiança e saber, não, realmente isso aqui eu estou gerando pela minha vontade, não é imaginação, as minhas energias estão funcionando ali e tudo. Então, essa inexperiência que às vezes tem quando a pessoa está ali no processo inicial. Aí eu fui colocando ações, né? Por exemplo, eu priorizei fazer um curso, né, que tem no IPC, que é o PDP, Programa de Desenvolvimento Parapsíquico. Era um curso que, na época, eu não tinha condições financeiras de fazer, mas eu me planejei assim, eu tenho que priorizar esse curso. Aí eu me planejei financeiramente e em termos de foco para fazer, para justamente superar essa inexperiência, essa falta de domínio. Outro curso muito interessante que eu cito aqui também, o Tenepsograma, da ACIP, né? Assim como esse, tem vários outros aí que geram esse processo de domínio energético. Para mim também, uma coisa que ajudou bastante foi ser docente de Conscienciologia. Então, você vai estar ali na frente falando desse processo e depois você tem o processo de fazer as técnicas energéticas com as pessoas, às vezes perceber as repercussões antes e depois. Então, tudo isso foi dando mais confiança, né? A sustentabilidade energética, né, que você tem. Exatamente. Que eu me saía bem nesses desafios. Eu ia fazer uma itinerância num lugar complicado e tudo, e
sair relativamente bem. Então, isso vai dando essa confiança energossomática em cima da condição da TENEPS. Vamos lá? Pedro, parabéns pelo verbete, está bem, bem sólido aqui, gostei bastante. Minha pergunta em relação a uma condição assim, não está exatamente no verbete, mas uma condição de um jovem inversor, que ele já tem as condições básicas, entende a importância da TENEPS, entende a importância disso na PROEX dela, mas ainda tem uma condição de pensenes em relação a possível falta de liberdade, ou seja, a pessoa ter menos uma hora por dia, ainda vê os ônus assim, de abrir mão de certas coisas para a prática da TENEPS. Queria saber de você que dica, que ponto você levantaria para uma maior autorreflexão de um jovem nessa condição. Eu acho essa colocação sua, Marcos, é uma ótima pergunta. Que eu vejo também essa condição da TENEPS, a partir do momento que a pessoa começa, ela passa a ter o dia, vamos dizer assim, de 23 horas, né? Ela tem que se organizar em função disso. Não que a TENEPS, vamos dizer assim, você perde uma hora, eu vejo que é mais que é um ganho, um benefício, porque é uma hora de doação de energias em que depois você sai muito mais equilibrado, paradoxalmente, né? Porque algumas pessoas pensam que por você fazer a TENEPS, está doando as suas energias, está lidando com consciências mais difíceis, você vai sair mais perturbado, mas eu vejo que, no meu caso, me deu um equilíbrio maior, até pelo contato com o processo de amparo, as outras 23 horas parece que elas ficam mais amparadas também, sua autocrítica fica mais, vamos dizer assim, atenta, há um ganho maior de tranquilidade. Então, veja assim, estudar esses ganhos, né? Porque a gente pega, se todo mundo tem 24 horas, essas 24 horas você vai colocar nelas as suas prioridades, e aqui, as prioridades têm a ver com seus valores. Então, a pessoa fazer esse alinhamento entre valores e prioridades, ela vê assim, realmente, se eu valorizo a assistência, se eu valorizo o parapsiquismo, eu vejo que a TENEPS ela é uma prioridade a ser colocada em prática. Talvez aí entre um conflito desses valores, entre as coisas que você estaria deixando de fazer por iniciar a TENEPS. Então, por isso que tem que ser um processo de autocrítica. Não vejo ninguém... não é saudável a pessoa começar a TENEPS por pressões externas ou por querer, por exemplo, o status de TENEPSista. Entende? Como se fosse uma condição assim, está todo mundo meio que começando, eu tenho que começar também, ou então eu preciso ter esse status para me sentir mais dentro do grupo, ou melhor comigo mesmo. Assim, eu vejo que é um movimento de autocrítica, e para isso tem a técnica da madrugada, que a gente já comentou aqui, que para mim ajudou bastante a botar assim, os prós e os contras, né? Então tem que ser levado em consideração esses contras também, que envolve esse início antecipado da TENEPS, né? Como é que a vida da pessoa vai ficar com isso, fazer uma espécie de prospectiva em termos de horários, em termos de convívio, em termos de agenda e tudo mais. E também a técnica da autorreflexão de 5 horas, a pessoa perceber que ela precisa aprofundar mais dentro dessas condições aí. Aqui no B, a página 9 é 2 itens que eu queria ver na fobiologia e na síndromologia. Na fobiologia, a eliminação definitiva da espectrofobia. Isso aí seria o quê? Medo de consciex? Esse é medo de consciex, né? Tem um verbete que chama espectrofobia, que é basicamente essa condição, porque a pessoa querer começar a TENEPS e tendo ainda medo de consciex é uma situação que eu vejo que precisa ser superada antes, né, para conseguir justamente ter um desempenho melhor na prática da TENEPS. Bom, e na sindromologia, eu queria que você falasse um pouco de cada síndrome aí, porque eu estava vendo aí para ver se eu escapava de alguma, mas eu estou incluído aí em todas aí. Se puder falar aí um pouquinho de cada, seria bom. Legal, bacana esse seu despojamento, porque realmente a ideia é que a gente consiga se enxergar melhor aqui com essas palavras, com toda essa condição aqui do verbete, né? Então, assim, vou tentar passar brevemente. A primeira é a síndrome da dispersão consciencial, que envolve basicamente os teus recursos em termos de tempo, de energia, recurso financeiro, o teu foco, ele está sendo direcionado para onde? Onde está havendo dispersão desse foco?
E aí a pessoa fazer essa autoanálise para ela conseguir justamente cortar essas condições de dispersão. Né? Então, por exemplo, dando uma condição minha, chegou um momento da minha vida que eu decidi não ter mais televisão em casa. Porque eu via que televisão me gerava dispersão. Eu não acho que é um caso de todas as pessoas fazerem isso, mas eu vejo assim, o que a televisão estava contribuindo na minha vida? Não via notícias muito interessantes, a gente pode se informar hoje pela internet, os próprios programas, não tinha muito interesse. Você pode ver também tudo pela internet. Hoje a internet você escolhe o que você quer ver, mas apesar disso também pode ser um ambiente muito dispersivo, também, pelo excesso de estímulos. E eu via que às vezes as pessoas tinham televisão meio que para ter ali uma companhia, um barulho dentro da casa, alguma coisa ali para se sentir, vamos dizer assim, com contato com alguma coisa. E eu resolvi eliminar. A partir do momento disso, aí, o que eu coloquei nesse horário que geralmente a gente assiste televisão? Eu deixei meus livros no lugar que seria a televisão. Então aí eu olho ali aqueles livros, sento no sofá e pego um livro para ler, entendeu? Porque eu fiz essa condição de alinhamento entre os meus interesses, meus focos, né? Como eu falei, é algo que a pessoa tem que refletir, é algo derivado da autocrítica dela, para algo que não fosse dispersar, que fosse ser convergente com os meus objetivos de vida. Aí entra muito essa condição da Invexis, né? Que ela pressupõe essa forma de pensar em termos de otimização. A outra aqui é a síndrome da ectopia afetiva, que, no caso, tem a ver com os nossos amores errados. O que é aquelas coisas que você sabe que não é bom, sabe que tem muitos ganhos, você está ali por ganhos secundários, não está ali pelo ganho principal, mas você ainda gosta daquilo, né? Ainda tem um certo capricho, uma certa condição. No meu caso, por exemplo, eu tinha uma relação assim, muito forte com a música, né? Eu sou formado em música, e quando eu mudei meus valores, eu falei, peraí, mas música? Por que eu gosto tanto disso? Qual que é a minha paixão em relação à música? O que me motiva a ter essa paixão tão forte? Quais eram as minhas motivações envolvidas ali, os ganhos secundários que eu tinha? Porque eu estava vendo que se eu continuasse com os mesmos hábitos, eu não ia ter resultados diferentes, certo? Então, eu precisei, de certa forma, saturar a minha cabeça, meu olho pensando com a questão de música, para chegar um momento, não, isso hoje para mim, não sinto mais necessidade, mais vontade. Mas foi algo que eu dediquei muito tempo, muita energia em cima disso, e que hoje para mim é um aprendizado, é legal, porém não tem uma utilidade tão grande. Então a pessoa fazer essa autocrítica também em relação ao que ela ainda tem de amores errados aí. Amores errados aí inclui pessoas também, né? Pessoas, às vezes é uma relação de dependência, porque, né, mais complicada, com certeza envolve pessoas. Objetos, ambientes e pessoas. Aí o síndrome do ansiosismo, que eu comentei um pouco aqui, da condição da pessoa querer ser muito precipitada, as coisas muito para ontem, né? Então ela buscar ter mais paciência, acalmar, né? Relaxar um pouco mais, ter uma personalidade um pouco mais, desacelerar um pouco, tirar o pé do acelerador. Síndrome do perfeccionismo, que é a pessoa esperar que tudo vai sair perfeito do jeito dela, que no fundo tem a base numa condição de controle excessivo, se a gente colocar aí, o perfeccionismo. E a procrastinação, porque eu vejo que em alguns casos a pessoa pode já estar com várias condições otimizadas para começar a TENEPS, porém ela procrastina. Ela ainda tem um pouco de receio em assumir essa responsabilidade. Talvez porque ainda falta uma autorreflexão mais profunda sobre quais são os ganhos e qual é a motivação principal ela está fazendo essa prática. Eu vejo que se a pessoa ela começar muito assim, sem fazer essa autorreflexão, é mais difícil ela manter a longo prazo, né? Porque ela, talvez vai ser mais aquela coisa que a gente chama do fogo de palha ali, do estupim, né? Aí começa a ter neves, passa um tempinho assim, ela se desanima e acaba parando, que não é a condição ideal ali, e que eu conheço alguns casos de inversores que tiveram essa condição, né? Que a gente vê que isso depois gera uma espécie de autoculpa, de várias reflexões da pessoa por ver que não foi a coisa mais adequada, né? Tá, Pedro, obrigado aí. E eu vi aqui que eu já tive um avanço, que eu já eliminei a televisão. Ah, então, tá vendo? E parabéns pelo verbete, viu, Pedro? Ficou muito bom. Gente, tem uma série de pessoas na fila, eu queria pedir um favor para vocês. Eu vou só adiantar um pouquinho aqui as perguntas mais os teletertulianos, e aí eu volto a pergunta para vocês. Pode ser? Tudo bem?
E antes disso, eu queria pedir licença para você, Pedro, para dar um anúncio. Ontem nós tivemos uma reunião do Colegiado de Intercooperação aqui em Foz do Iguaçu para a eleição do novo secretário-geral da Unisim, né? E foi eleita a professora Marina Tomás. Então, quero aproveitar aqui a tertúlia para dar esse aviso. Então, a professora Marina Tomás é a nova secretária-geral da Unisim, desde ontem. Tá? Professor Pedro, alguma técnica para que possamos trabalhar nossa mente para o despertar da consciência? Como saber se despertei? Quais os sinais? Em conexão ao questionamento do despertar da consciência, gostaria de saber um pouco mais sobre a onda X e as suas consequências para aqueles que não estão prontos para ela. Você sabe o que é onda X? Eu não estou sabendo. Alguém sabe, hein? Não entendi muito bem a questão da onda X, né? Tá. Mas acho que o despertar para uma nova consciência, nesse sentido, acho que pode ter várias conotações, porém envolve uma parte de você entender, buscar esse processo de autoconhecimento, de autopesquisa, e perceber esse processo consciencial que a gente trata aqui no paradigma consciencial, de que a pessoa ela é algo além do físico, né? Ela tem múltiplas vidas, existem as bioenergias também, que nós interagimos com bioenergias de modo frequente entre as pessoas, e principalmente ela buscar esse processo de evolução consciencial, que é estar em auto-melhoria contínua, buscar estar assistindo outras pessoas. Então, ter esses valores, a gente vê que quem tem isso são poucas pessoas hoje, né? Então, as pessoas que conseguem já valorizar essa condição, elas têm uma parte privilegiada, eu vejo, em termos de amparo, em termos de assistência que elas vão receber, por estarem com esse interesse no momento em que a maioria da humanidade ainda está muito focada só no próprio ego, né? Então a gente vê que é um momento disso acontecer de modo mais forte no nosso planeta. Muito bom. Em parafatologia, Pedro, na página 8, quinta linha, poderia aprofundar a doação interassistencial energética ao lado da equipe extrafísica de amparadores no curso ECP2? Essa é uma condição que eu vejo também que é interessante da pessoa buscar ter, né, que o curso ECP2 é uma TENEPS grupal, a gente considerar ali a condição do EPCOM, no processo de semipossessão, e aí várias pessoas doando as suas energias, e a pessoa buscar atuar nessa parte de doação, né, buscar ter as experiências dela, que é uma espécie também de antecâmara da TENEPS, né? E se ela já é TENEPSista, mais um motivo para ela estar se dedicando a essa parte de doação também no ECP2. Em pensenologia, na página 7, na quarta linha, pode discorrer a respeito do domínio pensênico necessário às práticas da TENEPS? Eu vejo aqui que na TENEPS, a sua pensenidade ela vai dar um pouco do tom da assistência. Então, se a pessoa está ali, ela está pensando nos problemas do dia a dia, né? Às vezes, por isso que é importante estar bem calçada a parte financeira, a parte afetiva, que são brechas para uma espécie de assédio em termos de cunha mental, né? De pensantes que ficam ali repetindo a pessoa com aquela dificuldade, aquele problema, e não consegue, às vezes, prestar assistência devida, porque é o ideal que o tenepsista esteja na condição de maior tranquilidade íntima, uma espécie de tábula rasa, a mente um pouco mais limpa e aberta, para conseguir fazer a conexão com o amparo e, com isso, a assistência que a TENEPS requer. E tem aquela questão também, que eu acho que até é vinculada à próxima pergunta aqui, que está lá no manual da TENEPS, sempre me chama a atenção, né, Pedro? Que o professor Valdo coloca assim: a prática da TENEPS exige não se pensar mal de ninguém. Então tem a condição também, né, da pessoa ir cada vez mais qualificando a ortopensenidade no sentido do tenepsista não pensar mal de ninguém, né? Nem principalmente de si mesmo, mas também de si mesmo. E aí vem a próxima pergunta aqui. Também na pensenologia, na final da quarta linha, o que pode falar a respeito da autovigilância pensênica constante? Essa autovigilância, então, envolve perceber as suas reações pensênicas perante o que acontece no dia a dia. Então, quando alguém pisa no teu calo, como é que você reage? Então, se você está xingando a pessoa por pensamento, é uma condição que o tenepsista não pode mais manter. Então, por isso que exige uma reciclagem bem séria aí a condição da TENEPS. E aquela condição também, né? Não sei se você concorda comigo, do tenepsista, né? Da consciência tenepsável, ela já ter uma autossegurança, uma autoconfiança e saber, eu estou pensenizando ou estou sendo pensenizado, né? Esses pensenes são meus
ou são pensenes, ou são xenopensenes, né? Eu estou tendo algum tipo de... ou intrusão pensênica, às vezes até mesmo amparo, né? Amparo. Ela percebeu, ela né? mapear a forma como ela pensa uhum. e ver quando isso diverge bastante. Porque isso. Como ela vai virar um porta-assistidos, isso. né? Saber também, fazer essa diferenciação por outro lado, pensênica. Como você falou, ela também vai ter um contato mais próximo com claro, os amparadores, é. vai ter inspirações e ela conseguir fazer essa diferenciação aí. Cris, só a questão da onda X, eu acho que tem a ver com a geração X, Y e Z, que ela perguntou. Ah, pode ser que tenha. É, que ela perguntou a relação exato. Da geração X é aquela que nasceu logo após a Segunda Guerra, daí a Y e a Z, que é a mais atual. Eu acho. É, a gente, então, se for em relação a isso, a pergunta, o que eu vejo, assim, que são justamente as pessoas que a gente vê hoje com o perfil mais próximo da aplicação da Invexis, né? Porque a Invex é uma técnica que vai ser aplicada até os 26 anos. E as pessoas que nasceram na década de 90, nós estamos em 2015, hoje elas vão estar na faixa, nesse perfil aí de aplicação da Invex. Então, com certeza, são consciências que às vezes se prepararam antes de renascer e que podem estar mais predispostas à vivência da Invex. Bom, obrigada. Em parafatologia, na página 8, terceira linha, gostaria que aprofundasse a inexperiência parapsíquica podendo suscitar dúvida quanto ao início da TENEPS. A gente já abordou um pouco essa questão. O que eu vejo é que se a pessoa ainda tem um pouco de dúvida em relação ao próprio parapsiquismo dela, se parapsiquismo é algo que realmente existe, por exemplo, ou se as ECs dela realmente afetam os ambientes, as pessoas ou ela mesma, é questão dela buscar tirar essas dúvidas pela experimentação pessoal antes de pensar em começar a TENEPS. Se a pessoa nem admite isso, então é melhor nem passar perto de TENEPS, né? Não é algo para o momento dela. Se a pessoa está com dúvida, tem a inexperiência, então é questão dela investir em cursos, em eventos, em autoexperimentações das técnicas dela com ela mesma, para vivenciar e a partir daí ter dessa convicção íntima, estudar mais aprofundado, de modo mais aprofundado o que é a TENEPS e se preparar para iniciar essa prática. Muito bom. Em parafatologia, o que você pode falar sobre o desenvolvimento das escagens lúcidas? Você já falou um pouco, né? Sobre a questão da escagem lúcida, mas você querendo aprofundar ou acrescentar o que você já falou? É, eu posso comentar, por exemplo, eu vejo situações no dia a dia, né? Já teve situações que eu estava, por exemplo, na faculdade com um professor e falei alguma coisa, fiz uma escagem com ele e percebi o padrão da Consex depois. E daí o que eu fiz? Eu fiquei trabalhando energia no meu carro uns 30 minutos para conseguir limpar o processo, entendeu? Então, são situações do dia a dia. Eu trabalho com vendas, vou atender um cliente, a maioria dos clientes está bastante estressado pela condição do excesso de afazeres, e muitas vezes, na interação que a gente tem, eu percebo que eu saio de lá com uma carga a mais. Então, esse processo de escagem, é importante a pessoa buscar se organizar para conseguir fazer isso de um modo assim, a ter um pouco mais de disponibilidade. Eu estou tentando justamente essa condição, de ter um pouco mais de horários flexíveis na minha agenda para eu poder fazer esse processo de trabalho de energias entre as escagens, porque o que estava acontecendo era deixar tudo para o final do dia, para o horário da TENEPS, por exemplo, né? Então a pessoa buscar experimentar isso, onde ela for, se ela já tem um pouco mais de traquejo, já conhece o estado vibracional, já instala, entra nos ambientes e joga energia nos ambientes, joga energia nas pessoas que você conversa, que você interage e vê como é que você sai disso, né? Muitas vezes você não vai sair bem, mas como você já domina o estado vibracional, já tem técnica das manobras energéticas, né? Vai buscar fazer a desassim e com isso vai ganhando um maior traquejo que vai permitir ela começar a TENEPS em breve. Em polinomiologia, na página 9, Pedro, favor detalhar o polinômio Invex, TENEPS, epicentrismo, desperticidade e complexes. Então, esse polinômio, a gente já citou aqui que é os 5 ciclos. Então, seria dentro do Max Planejamento a pessoa fazer os 5 ciclos sendo esses aqui, né? Ela que aplica a Invexis. Ou pode ser também um reciclante, no caso, não é restrito a um inversor esse polinômio, mas como é o contexto aqui do verbete, né? Ela pensar o que eu preciso fazer para entrar no próximo ciclo que é da TENEPS. Né? E a partir do momento que ela entra na condição de TENEPSista, o que eu preciso agora me qualificar para entrar no próximo ciclo de virar um EPICOM, trabalhar com epicentrismo, com parapsiquismo mais, de modo mais ostensivo. E aí, a partir daí, a mesma condição do EPICOM para chegar à desperticidade, para chegar
ao complexo. É, a ideia é que um ciclo antecedente vá otimizar o posterior, né, o precedente. Né, um ciclo antecedente vá justamente poder favorecer o próximo. Né. Vamos lá, Luciana, você tem pergunta? Lucimara, desculpa. Oi, Pedro, tudo bem? É, a pergunta era ali na página 9, no Mitologia. Gostaria de saber a relação do mito do inversor invencível e também a eliminação do mito do inversor sem max planejamento. E aí a questão é até onde esses mitos podem influenciar no início da TENEPS. É, então, a primeira condição que eu vejo assim, o jovem... ele pode ter ali uma certa sensação de estar com a bola muito cheia, quando na verdade é aquela coisa meio assim, no dito popular, né? Sabe de nada inocente, né? A pessoa está, às vezes, se achando mais do que é, e aí o inversor, não, porque eu sou inversor, não sei o quê, aí entra o processo meio de, até pode chegar no nível de arrogância e achar que nada para aquela pessoa, entendeu? E aí é essa condição da invencibilidade, né? Então, isso tem que ser ponderado, tem que ser feito uma certa cautela, porque na Invex a gente tem um nível de ousadia, realmente é necessário para a pessoa assumir essas condições, tem que ter uma ousadia, mas tem que ser uma ousadia com discernimento. Então, às vezes eu penso que a pessoa ela tem isso, uma coragem excessiva, ela pode cair nesse mito aqui, que às vezes alguns investidores podem ter de si, não, de que aí eu vou, faço e aconteço. Esse negócio de energia que a gente falou aqui, eu vou chegar, eu vou jogar energia em todo mundo, vou chegar lá no metrô, 6 horas da tarde, vou jogar energia em todo o metrô, porque eu não vou sentir nada, domino o processo aqui, então não é bem por aí, né? Então é um ajuste dessa condição. E a condição do inversor sem max planejamento, que eu vejo assim, que um inversor no nível técnico, né, ele precisa ter esse max planejamento. A gente não pode exigir esse max planejamento dos inversores mais iniciantes, que estão tendo contato com a técnica agora, que estão ali tendo um entendimento maior do paradigma consciencial. Mas a pessoa que já conhece Invex já há algum tempo, né, ela vai entrar num nível de otimização que chega um momento que ela precisa fazer esse max planejamento, ela precisa botar no papel quais são essas metas. Senão ela vai estar numa Invex, vamos colocar assim, uma Invex meia boca, entendeu? Uma Invex que não vai estar extraindo o máximo das potencialidades que aquela pessoa tem. Então, para começar a TENEPS, fazendo a relação com a sua pergunta, é importante que esses mitos caiam antes. Porque se a pessoa se acha assim, muito invencível, ela vai querer começar a TENEPS muito cedo e vai dar com os burros na água. E se ela não tem o max planejamento também... O que acontece? Ela pode querer começar a TENEPS no momento que não... Por mais que é uma coisa positiva, essa intenção de começar a TENEPS, mas começar no momento errado, no contexto errado. Talvez o max planejamento vai ajudar ela a organizar a vida dela em termos de prioridades. O que é o mais prioritário agora, a curto prazo? Aí, depois disso, aí sim, começar a TENEPS, entendeu? Então, é importante que esses mitos caiam antes da condição da TENEPS ser iniciada. Vamos lá. Pedro, parabéns pelo verbete. Queria que você falasse um pouco na argumentologia do item maturidade. Expandisse um pouco para a gente aí esse item de maturidade. Aí. Então, a maturidade aqui, o básico, seria auto- e heterocriticidade sadias. Que a pessoa ela perceber, por exemplo, a condição dos idiotismos culturais que existem na sociedade, ela buscar ter um nível, principalmente, de autocrítica em relação às próprias ações que ela tem. Então, essa autocrítica, ela vem o quê? Quando a pessoa direciona esse pensamento, essa reflexão mais profunda e compara com o que é o externo e o que é o interno dela. Então, por que tem que ser sadia? Porque muitas vezes o jovem ele quer que mude o mundo e acaba entrando num processo de revolta, um processo de heterocriticidade excessiva. Como se está tudo errado com os outros e comigo eu sou a última bolacha do pacote, né? Eu sou o centro do universo. Muitas vezes acontece isso. E aí, nesse caso, falta autocrítica. E tem aquelas pessoas também que elas têm uma autocrítica um pouco excessiva com elas mesmas, acabam se cobrando demais, se julgando de um jeito muito excessivo, né? E não conseguindo fazer isso com os outros. Certo? Então, esse equilíbrio das duas condições. Eu vejo que essas duas condições fazem que a pessoa supere o porão consciencial. Porque primeiro ela vai eliminar as coisas externas, que são coisas patológicas,
E segundo, que ela vai fazer esse movimento em relação aos trafares dela, o que ela precisa depurar para sair do porão consciencial. E também das influências do subcérebro abdominal, que a gente chama aqui que é essa parte mais instintiva, né, que tem no corpo físico aí, que nos impele a certas ações mais impulsivas, né? Essa questão aí que você falou, da autocrítica, você não acha que é fundamental para a pessoa fazer a TENEPS, não? É, assim, essencial, porque você pode ter muitas fissuras que podem acabar te vinculando com assédio naquele momento ali na hora da prática, entendeu? Se você não tem autocrítica bem fundamentada, você não consegue distinguir e acaba entrando no assédio ali. Não acha que é... É fundamental, sem dúvida. Tanto para INVEX quanto para TENEPS, né? Tanto que a autocrítica é uma das bases mais sérias da própria técnica da INVEX. Tá, ok, valeu. Boa tarde, Pedro. Parabéns pelo verbete. A minha pergunta é a seguinte. A pessoa, na condição, seja de inversor ou reciclante, ela, tendo todos os requisitos para fazer a TENEPS, mas ela viaja muito. Como que fica essa condição? É possível fazer a TENEPS nessa condição? Possível é, mas não é ideal. O melhor é que ela mude o emprego dela para começar a TENEPS. Porque senão ela vai ter uma TENEPS com baixa sustentabilidade, porque ela não tem um ambiente, uma base física fixa para desenvolver as práticas. Então, conheço pessoas que começaram assim e que foram tentando ajustar a vida delas e conseguiram. Outras que preferiram mudar primeiro essa parte das viagens para depois começar. Eu acho que, no caso do inversor, né, pegando com o nosso recorte aqui do tema, é melhor ele não se precipitar. É melhor primeiro ele resolver essa parte, porque a gente pega assim, o inversor tem muito tempo pela frente também. Não precisa, né, ter essa ânsia tão grande. Então, talvez é melhor ele ajustar primeiro essa parte das viagens para depois começar a TENEPS. E só complementando aqui, e com viagens esporádicas? Aquelas viagens a lazer, enfim, algumas viagens esporádicas. Quanto a isso, é tranquilo, né? Porque até dentro do manual da TENEPS tem uma condição ali em torno de 10 a 20% dos dias do ano que você pode ter uma flexibilidade com eles quando tem uma viagem, quando tem uma condição de doença na família, alguma coisa assim, que você pode, vamos dizer assim, abrir mão de fazer a prática. O que eu vejo é assim, se a pessoa tem a necessidade de ainda fazer uma viagem, aquela viagem dos sonhos e tudo mais, é melhor ela realizar esse desejo antes e depois começar a TENEPS. Agora, viagens esporádicas, às vezes a trabalho ou mesmo de férias, isso dá para você manter tranquilamente aí a prática da TENEPS. Tem muitas pessoas que fazem isso, né, e que conseguem fazer a manutenção. É o ideal, né, que antes da pessoa começar, ela tenha aquele nível de organização, que ela não precise sair, que ela saia o mínimo possível da base física dela, até o processo central. Eu vi que você referenciou aqui um artigo da professora Kátia Aracaki, Otimizações Pré-TENEPS, eu me lembro que e ela é uma pessoa que, né, tem muita afinidade com a questão de viagens, eu me lembro que também nesse artigo ela coloca, né, essa dica da pessoa, o ideal é que a pessoa não precise viajar, né, principalmente quando ela estiver começando a TENEPS, né, para ir justamente assentando as bases. Aí, lógico, né, depois dos 6 primeiros meses, depois do primeiro ano de TENEPS, a pessoa, né, sai de férias e tudo. A gente agora, como TENEPSista, quando a gente viaja, normalmente a gente procura um hotel, um local em que a gente possa dar continuidade às nossas práticas de TENEPS, entendeu? Então, antes a gente, né, de fazer a TENEPS, muitas vezes as pessoas ou dividiam um quarto, ou então ficavam num quarto que era só o quarto mesmo. Agora, normalmente os TENEPSistas procuram um local que tem um quarto com uma sala, né, um ante-sala, porque se você viajar com seu duplista, ou com seu parceiro, ou com sua, né, companheira, sua companheira, às vezes, dependendo do horário da TENEPS, né, a pessoa tem que sair do quarto muito cedo, ficar no quarto até mais tarde. Então, tem algumas otimizações, algum nível de organização, assim, que em termos de viagem, para se fazer a técnica da forma ideal, né, é bom a pessoa ter noção. Está variando muito. Tudo bem? Pedro, em maniologia, na página 9, pode falar sobre o avesso da mania de deixar tudo para a última hora? Então a pessoa eliminar essa mania antes de começar a TENEPS, que tem muitas pessoas que têm a tendência à procrastinação e de postergar
alguns enfrentamentos. Então, isso é uma condição totalmente contrária à Invexis e também à própria condição da TENEPS. Exige uma antecipação, né, de condições, uma organização, como a gente já falou aqui, e algo para a pessoa ponderar quais são as causas dessa postergação. O que, que ela está temendo enfrentar se ela tem essa tendência, né, dessa mania de deixar tudo para a última hora. Pedro, em primeiro lugar, os parabéns. O teu verbete está muito rico. Aqui na página 10, eu queria te perguntar sobre os teus parâmetros. Você trouxe 10 itens aqui, bem interessante, 10 conquistas, né? Eu queria que você trouxesse a sua experiência em relação à letra F e em relação à letra G, que é existência e finanças. Certo. Aqui eu vejo que a minha experiência pessoal foi de assumir a Invex no momento que eu conheci a técnica, de sentir muita afinidade e de buscar me qualificar para realmente estar aplicando ela corretamente. Então, uma das coisas que eu fiz foi a participação nesse curso que eu comentei, o ciclograma parapsíquico, que me ajudou bastante, que tinha durante o curso uma dinâmica e você elaborava esse planejamento dos 5 ciclos, pensava a sua vida, né, tinha várias interações com pessoas mais experientes que ajudavam você a refletir quais eram os quesitos necessários. Então vejo que com isso eu consegui fazer o meu primeiro Max Planejamento, que eu mantenho ele em atualização, mantenho ele buscando sempre estar sendo monitorado e aperfeiçoado. Tá? Eu conheço a tua planilha, muito boa, por sinal. Eu busco usar também bastante o Invexograma também, além das planilhas, de você pensar assim, os anos da vida, quais as conquistas. Eu pego também um instrumento bem legal para essa questão da existência, é o Invexograma, da pessoa se avaliar, buscar planejar a vida dela em torno das prioridades do Invexograma, né, o que ela precisa atingir ali para melhorar o nível de invexibilidade, a qualidade da aplicação da Invex por ela. A parte de finanças, né, eu tive que fazer uma reciclagem pessoal. E quando eu decidi mudar um pouco meu foco de vida ali, sair ali do aula pensando em dar música, eu pensei em fazer, seguir uma nova formação em psicologia e trabalhar também com empreendedorismo. Então era algo que eu não dominava, na época não conhecia muito. Até hoje eu converso com meus amigos músicos e falo assim, nossa, se eu soubesse coisas que eu sei hoje, na época era música, ia ser muito diferente a forma como eu ia lidar. Mas aí eu fui estudar mais essa parte para ressignificar a minha condição profissional, para ter uma sustentabilidade financeira melhor, que me permitisse me dedicar também à condição da Conscienciologia de modo mais intenso. E aí eu acabei fazendo essa reciclagem e tal, em termos profissionais, fui atrás de uma condição que eu vejo que hoje me dá uma flexibilidade muito grande, que é um trabalho que eu sou autônomo, então eu consigo ter uma sustentabilidade financeira e ao mesmo tempo uma flexibilidade de horários. Então, para o inversor é essencial essa condição, ele já ter os próprios gastos, ele já fazer, eu faço bastante também esse acompanhamento em termos de receitas e despesas, que acho que para o inversor ele tem que saber cuidar das próprias finanças, né? Quanto que entra, quanto que sai, quanto que ele já consegue se manter sozinho para dar espaço de sair da casa dos pais. Não é interessante começar a TENEPS na casa dos pais, mas ele dá esse passo primeiro de ter essa autonomia financeira, que é um desafio. Né? Então, ele vencendo esse desafio vai dar mais autoconfiança. Olha, eu já me viro sozinho, não dependo dos pais. Então, peraí, de repente eu já estou com uma condição melhor para assumir um desafio um pouco maior. E aqui, assim, o nível avançado eu vejo que é o ideal, né? As pessoas buscarem pensar em ter uma moradia em que tem um cômodo específico para a TENEPS, né? Buscar o inversor priorizar a aquisição do imóvel, às vezes até antes do carro, se ele puder, porque o imóvel ele tem uma condição de valorização, enquanto o carro ele tem uma depreciação financeira. Então, tudo isso é coisa a ser mais aprofundada para pensar na condição ali da bilibertação inversora. Uhum. Né? Tanto a pessoa ter a independência financeira, quanto a independência também energética, para ter ali o máximo de dedicação para programação existencial. Beleza. Eu só vou dar uma sugestão aqui rápida, aproveitando o gancho das finanças. Tem um curso muito interessante que o pessoal lá do Campus Aracê tem trazido. Eles estão agora com uma parceria, inclusive concluindo o módulo com a Sinvex, que chama-se AOG, que é Auto-Organização Financeira. É muito bacana, eles sugerem técnicas, né, onde você associa um projeto por uma entrada. Então, o empreendedorismo tem perfeitamente ligado nisso aí. Beleza, obrigada, Pedro. Legal.
Sobre aquela pergunta que fizeram do raio-x. Onda X. Eu encontrei aqui que tem um climatologista dos Estados Unidos que está fazendo previsões assim, ele estuda a relação de ondas eletromagnéticas que vêm do espaço, do Sol e planetas assim, e a influência disso no planeta e nas pessoas, né? Então, essa onda X são ondas que estão vindo do Sol que ele está colocando a previsão da influência positiva nas pessoas. Então, o despertar da consciência com onda X é essa relação, né? Pode isso. Ser. E isso é desse ano que está sendo previsto. E aí, o que tá na notícia ali estava falando que é em setembro agora desse ano que teria essa influência. Então, a pergunta deve ser nesse sentido. Mas eu queria fazer uma pergunta para você do verbete sobre a exemplologia. Você explicar assim, a ideia que você pensou. Aqui assim, o inversor tenepsável é aquele que ele já percebe que ele tem essa condição, os quesitos necessários para iniciar a teneps. Então, o primeiro passo seria a pessoa se autoavaliar, o segundo ela se autoavaliando, ela vê se ela tem a condição ou não. E às vezes tem inversores que já têm a condição, porém não assumem. Então, talvez não tenha ainda o interesse em iniciar a teneps. Então, seria essa condição inicial aqui, que ele não tá, ele tem já a condição que ele poderia começar, porém ainda não enxerga isso, tem um gap, às vezes, de lucidez, ou ele não está predisposto a assumir por ganhos secundários, por outras prioridades da vida dele. E também está tudo certo isso, né? Acho que é uma questão da autocrítica da pessoa em ver que essa prática é positiva para ela. E o comprometido é aquele que está planejando de modo lúcido, ele já percebe que ele tem esses quesitos ali, está organizado em torno disso e já com o foco em iniciar a teneps, com um prazo específico e tudo mais, para sair da condição de tenepsável para a condição de tenepsista. Certo? Obrigado. Recomenda a frase enfática, Pedro, por favor. Frase enfática, ela tem relação com o crescendo ali da teneps, né? Então, o inversor, que ele é tenepsável, tem que pensar assim, no max planejamento aqui, essa que é a ideia, a curto prazo, ele chegar à condição de tenepsista, né? A médio prazo, a condição de triatleta consciencial, que é inversor, tenepsista e epicom, né? E seria basicamente o segundo ciclo, o terceiro ciclo daquela ideia dos cinco ciclos. A desperdicidade a longo prazo, né? Em termos assim, do crescendo, pelos desafios que ele está na linha de frente, como epicom, pensar na condição da desperdicidade como uma meta factível para a vida dele. E se a gente vê que o inversor, começando a teneps na fase preparatória da vida humana, vamos dizer que ele comece até os 35 anos. Então, hoje, a média de longevidade das pessoas gira em torno de 70, 80 anos. Tende a aumentar. Porém, já a tendência é chegar aos 100, 120 anos, né? Ou até mais, com as tecnologias se desenvolvendo. Se a pessoa já tem esse foco saudável desde o início da vida, então ela vai ter uma sobrevida maior também, né? Então, a OFIEX é um desafio plausível. Se a gente pensa aí, uma pessoa começou com 35 anos, ela possivelmente vai chegar ao jubileu da teneps, que é um jubileu, seria 50 anos de teneps. Então, 50 anos de teneps, se a pessoa não chegar na OFIEX, né, eu acho que é algo a se pensar aí, que dá para chegar e que... Depende da qualidade dessa teneps, né? Não só o tempo, né? Depende mais a qualidade do tempo, é verdade. Mas aí tem bastante tempo para se qualificar para essa condição. Professor Pedro, os pais ou familiares podem ajudar o filho a despertar para invexes e posteriormente a ser um tenepsista? Como? Podem ajudar no exemplarismo. Então, os pais são os primeiros modelos para os filhos. A partir do momento que os pais são coerentes entre o que eles falam e o que eles fazem, o filho está observando tudo isso. Então, na adolescência, às vezes dá muito problema, porque o filho fica mais crítico e começa a apontar essas incoerências que existem ali entre os pais, ou próprio na conduta de cada um. Então, eu vejo que o exemplarismo é a melhor forma. Evitar criar uma expectativa em torno do filho assumir essas condições, deixar as informações disponíveis, né, não esconder nada, porém deixar a escolha da pessoa ali em torno dessas decisões que são, a gente considera importante que seja, como a gente já comentou aqui, pela autocrítica pessoal.
Agora, o exemplarismo é a melhor ferramenta de assistência que a gente tem, né? Então, como os pais convivem de modo mais intenso, de modo mais cotidiano com os filhos, eles podem até ir além desse papel de pai e filho. Porque quem está ali é uma consciência. Essa consciência já viveu várias vidas, ainda mais se nasceu naquela família, tem uma relação grupocármica mais séria. Então, o exemplarismo ele vai além desses papéis, vamos dizer assim, sociais, de pai, mãe, filho e tudo mais. Eu acho, não sei se você concorda comigo também, Pedro, dos pais, eles darem espaço, gerarem condições para que os filhos reflitam sobre os seus valores, né? Sobre os valores inatos ali da consciência, né? Você cria oportunidade para conversar, ou até mesmo para que os filhos possam refletir. Eu acho que a condição exemplarista dos pais, como você falou, é fundamental, realmente, é super importante, é básico. Mas eu vejo que, assim, justamente nessa fase pré-adolescente, adolescente, ainda tem uma dificuldade dos jovens eles realmente reafirmarem os seus valores, né? Sendo intermissivistas, os seus valores intermissivos, em função da própria mesologia, né? Em função do próprio compreensor. A busca de aceitação pelo grupo. Isso, também. É. Então, uma coisa que eu vejo é, de repente, esses pais, eles buscarem propiciar uma situação em que esse jovem ele encontre com outros intermissivistas, com pessoas, por exemplo, do Greenvex, uhum, ou outros inversores, que essa interação horizontal que a gente vê para os jovens, ela funciona muito bem. Funciona muito bem em termos do grupo. Então, ele encontrar outros jovens que têm esses interesses para ver como que ele se sente, a afinidade que ele tem, que de repente pode despertar nele a vontade de assumir mais esses valores e de também acabar assumindo a condição da Invex e da preparação para a TENEPS. Muito bom. Professor Pedro, tenho 33 anos e estou lendo o livro Manual da TENEPS. Gostaria de fazer TENEPS. Alguma vivência você gostaria de dividir? Olha, eu considero que é uma decisão pessoal, né, essa questão da TENEPS. Se a pessoa já está estudando o manual, uma vivência que eu vejo que minha pode contribuir foi que eu estudei várias vezes esse manual. Então, ela lê esse manual com bastante critério, reflexão, buscar tirar todas as dúvidas, conversar com quem já faz a TENEPS sobre as dúvidas que ela tem, né? E avaliar, dentro dos quesitos que o manual já coloca ali, alguns quesitos, como é que ela está. Se ela vê que está tudo ok, bola para frente, né? Pensar nesses critérios todos que a gente está falando e dar o início, porque é algo que tem que realmente passar pela experimentação pessoal. Professor Pedro, trabalhei por 15 anos na gestão de projetos. Nesta área de trabalho, o tempo livre é mínimo. Isso atrasou meus estudos conscienciais. Hoje estou desempregado e buscando uma nova área de trabalho que se encaixe na minha intenção de evoluir. O que posso fazer para acelerar o processo, se é que é possível? Olha, só se for muita coincidência, mas eu acho que é a mesma pessoa que fez a pergunta anterior. Tá? Ah, ok. Então, se for a mesma pessoa, é melhor resolver primeiro essa questão financeira antes de começar a TENEPS, sem dúvida. Agora, o que eu vejo mais sério é a pessoa buscar as reciclagens necessárias para a nova carreira que ela quer seguir, né? Porque aí parece que é um processo de ressignificação mesmo. Uma coisa que me ajudou foi avaliar o meu perfil. Então, eu hoje trabalho como autônomo, por quê? Porque eu tenho um perfil adequado para trabalho de autônomo. Tem pessoas que têm um perfil mais para serem funcionários, outros têm um perfil mais de empreendedores para tocar um negócio. Nada impede que a pessoa desenvolva os traços, as características de cada um dos perfis que certas funções necessitam. Então, por exemplo, o funcionário público, ele é um perfil bem específico que busca mais estabilidade, uma rotina mais, sabe, em sequência, que é diferente totalmente de um, por exemplo, um empresário. Né? Então, assim, se a pessoa tem essa vontade, ela gosta daquilo, eu vejo que a vontade é o principal, ela consegue reciclar, desenvolver. Mas vê assim, quais são os seus trafores, qual é os seus interesses, o que te dá mais paixão mesmo de estudar e de trabalhar, porque eu vejo que isso é uma gasolina azul, é um gás que dá para a pessoa superar essas adversidades. Né? A gente sabe que o momento do Brasil não está muito fácil mesmo, na condição de emprego, porém, em todo momento de crise tem uma oportunidade também. Então, a pessoa está atenta para as oportunidades que surgem. E uma coisa que me ajudou nesse caso profissional foi a minha rede de contatos. Então, as pessoas que eu conhecia, então, todo o ambiente que você vai buscar, trocar ideia com as pessoas, trocar informações, fazer amizades, dizer o que está passando. Ó, estou procurando um trabalho, estou assim, estou nisso. Às vezes, nessa rede de contatos, vai surgir uma oportunidade quando ela menos espera.
né? Porque também ela está com esse foco assistencial, a gente pode contar que às vezes até os amparadores podem também dar uma mãozinha aí para ela atingir os objetivos. Bom, em parafatologia, na página 8, penúltima linha, poderia explanar o extrapolacionismo do pré-tenepsista pelo acoplamento com o amparador extrafísico? É, nesse caso aqui, é uma experiência mais que eu peguei de um artigo, que é ali do Nonato, que ele coloca essa condição ali, extrapolacionismo pré-tenepsista, referência número 17. Que muitas vezes a pessoa está nesse processo todo de qualificação, né, para TENEPS, e ela está com um pouco de dúvida, e às vezes nisso ela percebe algum extrapolacionismo parapsíquico, que é uma condição assim, um pouco além, algo inusual, não é algo do cotidiano, uma experiência parapsíquica que pode ser, inclusive, o acoplamento com o amparador. Então, se ela já está com as condições necessárias, já tem amparador ali próximo a ela, o acoplamento está acontecendo, o que falta para ela começar a TENEPS? Então, esse extrapolacionismo é como se fosse ali um aperitivo, né, algo para motivar a pessoa a dar o start na prática. É uma antecipação, né? Já demonstra ali quase uma antecipação, né? Isso. Pedro, eu queria sugerir, o colega que perguntou agora há pouco sobre o início da TENEPS, para ele dar uma olhada no segundo livro, porque agora a gente tem o segundo livro da TENEPS também. Vale a pena ele comprar, ler. E você trouxe aqui uma riqueza, né, de 27 artigos e livros no teu referencial. Então, a própria pesquisa disso, a leitura disso, muitos desses estão na internet, né? Exatamente. Vai ter acesso e vai ter um dos pontos que eu acho que é mais importante para o início da TENEPS, que é a informação. Né? É, ampliar, então, e aqui ajuda a ampliar a visão de conjunto, aqui realmente tentou fazer de um jeito bem exaustivo dentro desses dois assuntos, da INVEX e da tenepsabilidade. Uhum. Esse bom. Segundo livro que você está falando, né, Fátima? Fabiana, é o número, a referência número 23 aqui, né? TENEPS, Assistência Interdimensional Lúcia. Exatamente, foi lançado agora esse ano, muito bom. Já está na segunda edição. Eu não posso deixar de agradecer a nossa amiga Roseli aqui pela ajuda nas referências, né? Que ela sempre faz as revisões aqui das referências. Vamos lá. Parabéns pelo verbete. Acho que você expressa muito bem tudo isso que você estudou e está apresentando aqui para a gente. Está muito bom. É, eu percebi assim, que dentro do verbete você coloca várias vezes a questão do domínio pensênico e da pesquisa mesmo desse mater pensene e do como o pensene influencia na decisão da TENEPS, né? Queria que você falasse um pouco mais sobre isso e como é que foi. Eu vi aqui na parte da dos parâmetros, na parte de autopesquisa, que você coloca do auto mater pensene, né? Como é que foi descobrir isso e estudar mais, aprofundar mais essa parte? Olha, eu percebi uma coisa assim, que foi com um certo tempo, né, de conscienciologia, que a assistência ela acontece pela interação do seu holopensene com o da outra pessoa. Né? Então, isso em termos práticos seria o quê? O teu jeitão pessoal, toda a tua condição de pensamentos, sentimentos, energias, é o que vai assistir pela interação, pela essa troca ali entre o padrão seu com o de outra pessoa. E a TENEPS, ela, muita gente questiona se ela não é uma TACOM, por ser só doação de energia, e eu vejo que é esse que é o pulo do gato, porque na TENEPS acontece essa interação do teu padrão de energia, do teu padrão holopensênico, com o das consciências que estão sendo assistidas ali, por intermédio do amparador. Então, por isso que ela também é uma forma de TARES, né? Uma TARES muito mais sutil, porém de uma força muito grande. Então, o que eu vejo, que quando a gente começa a pensar nisso, tentar trabalhar isso no dia a dia, a gente ganha muita força presencial, muito exemplarismo, por esse ajuste dessas sutilezas. Por isso que o tenepsista tem que estar em constante reciclagem, constante reparando os próprios pensenes. Em relação ao mater pensene, eu considero que é um assunto extremamente complexo. Eu nem me sinto em tão condições de abordar, né, como descobrir isso. Mas uma coisa que eu percebi era assim, qual é o meu interesse nas várias coisas que eu já fiz, né? Que eu, tipo, tenho interesses muito diversos, né, de várias formações. E o que une tudo isso? O que me motivava nas várias fases que eu tive de vida a buscar essas condições? E aí eu identifiquei que sempre tive muito forte a condição de tecnicidade. Então isso até que me trouxe para a Invexis também, essa questão da técnica. Então, na época da música, talvez eu mais do que querer, vamos dizer assim,
tocar era entender as técnicas que envolvia você conseguir tocar, ou as teorias musicais ali que envolvia como a pessoa compunha, as técnicas, entende? Então, eu fui vendo que isso era algo que estava presente em várias das minhas manifestações e que eu hoje identifico como sendo uma das bases ali do meu Mater Pensando, que envolve a minha forma de pensar em todas as condições da minha vida, vamos dizer assim. Então, acho que é importante essa análise mais aprofundada. E o que eu sei é que está para sair um livro aí sobre Mater Pensene, né? Então, assim que sair, eu sugiro dar uma olhada, que acho que é o professor Guilherme Kunz, que está se especializando nesse assunto e que possa dar mais diretrizes aí em torno de como identificar esse processo. O livro vai ser lançado em outubro. Ele recentemente ele fez um curso, eu fiz o curso de Mater Pensene dele. Estou nessa busca, eu acho que o Pensene realmente é um forte viés para a autopesquisa, é fundamental você identificar, mas o curso dele foi sensacional. Também estou ansiosa para o livro sair, com certeza. Mas parabéns pelo verbete. Obrigado. Ao verbetógrafo, iniciei a TENEPS nesta semana e estou sentindo muitas sincronicidades. Entre elas está a questão de mudanças em prol dessa atividade interassistencial. Percebo o quanto, em pouco tempo, tive repercussões positivas que impactaram, inclusive, na minha força presencial. Gostaria de saber que mudanças significativas você pôde observar durante a prática e quais os cuidados que, para aqueles que estão iniciando, devem ter em relação às anotações no diário da TENEPS. Então, o que eu percebo é que as mudanças mais significativas não foram mudanças, vamos dizer assim, complicadas, que geralmente o pessoal fala assim, de mudar algo muito sério na sua vida. O que eu percebi foi esse nível maior de autocriticidade mesmo que aconteceu depois da TENEPS, de você, basicamente do que a gente está comentando aqui, dos pensenes, da própria responsabilidade, estar mais atento à multidimensionalidade no dia a dia. Parece que isso aumentou para mim o nível de comprometimento em relação a isso. Eu considero uma mudança bem séria. Mas não tive mudanças significativas em outras áreas da vida. Até por essa condição de otimização que eu sinto que eu estava e estou em função da Invex. Né? Em relação ao diário da TENEPS, hoje tem uma espécie de um livro, né, que a pessoa pode adquirir, que ajuda a fazer as anotações. Né? Eu trouxe até o meu aqui, que eu uso um caderninho amarelo aqui, que eu vou anotando no dia a dia, assim, no caso, a TENEPS, depois que ela acontece, eu anoto o que eu percebi. Eu faço uma anotação bem, bem básica, assim. Mas nesse livro tem uma proposta mais consolidada, de você anotar o que aconteceu antes, as condições que você estava, o que aconteceu durante, o que aconteceu depois. Então, eu recomendo que aí é o procedimento mais técnico mesmo em relação a esse diário da TENEPS, que, assim, foi interessante que hoje, antes de defender aqui o verbete, eu fui dar uma lida em tudo que eu tinha escrito, e aí eu lembrei de várias coisas que eu já nem tinha mais ideia que eu tinha passado, né? Então, eu considero bem importante esse registro no caderno da TENEPS por causa desse motivo aí de você pensar na prática a longo prazo e ter ali o registro, né, as coletas de dados das suas experiências. Na medida do possível também uma dica é a pessoa evitar de escrever nomes, né, colocar nomes de pessoas específicas no diário da TENEPS, né, e retratar mais situações que acontecem com você a nível de autopesquisa. Mas é lógico, parte do bom senso ali do tenepsista e tudo. Mas é interessante você ter trazido o seu diário da TENEPS aqui para. E legal, se ela está começando há uma semana, que vai firme aí, que acho que tem muito chão pela muito frente. Muito chão pela, né, frente. Para todos, né, nós. E essa condição mesmo de manter esse foco, né? Porque realmente o início é um momento ali mais. Você está pegando o jeito e tudo, né? Eu tive bastante aposta no início, que eu percebi assim. Próprio do acolhimento dos amparadores, para mim, os 6 meses foram os melhores, entendeu? Então, espero que a pessoa também tenha esse mega foco aí, em longo prazo. Ao verbetógrafo, das suas vivências como inversor, o que você percebe que mais dinamiza a sua recuperação de cons? Olha, eu penso que é uma condição meio de neofilia mesmo, de estar querendo me atualizar constantemente. E outra condição de determinação também. As coisas que eu defino para mim
realizar. Eu coloco isso de modo bem determinado, autodeterminado para mim, quanto a mim mesmo, e busco me organizar para fazer aquilo acontecer, de ir, né, construindo as bases ali para que a coisa fique cada vez melhor. Então, eu vejo que a recuperação de cons, ela vai muito da vontade da consciência. Tem pessoas que elas têm a necessidade de recuperar cons mais rápido, então ela se dedica mais. Então, não tem outro segredo. É a dedicação, é o esforço. A base de qualquer conquista está no esforço consciencial ali, né? Tem pessoas que têm uma aptidão maior, um talento maior, talvez uma predisposição, devido a retrovidas ou ao próprio curso intermissivo. Porém, se ela não se dedicar, ela não vai conseguir ter um nível de recuperação de cons tão intenso quanto aquela que talvez com um pouco mais de dificuldade se dedicou mais, né? Então, o que eu busco é sempre me dedicar e, ao mesmo tempo, ver os meios mais otimizados de empregar essa dedicação. Então, e dentro disso que você está falando, é isso que eu te lembrava, ainda mais pegando a sua, seu Mater Pensene aí da tecnicidade, né? A aplicação de técnicas, né? E a conscienciologia, o paradigma consciencial, dispõe de milhares de técnicas, né? Que podem ser empregadas para justamente a pessoa ir otimizando esse potencial. Não é à toa que hoje nós estamos falando de duas técnicas bem avançadas aqui, né? Mas tem a técnica de mais um ano de vida, né? Isso, tem a técnica da reciclagem existencial, enfim. Sim. Só se pegar a sessão da tecnologia, da enciclopédia, você já dispõe de uma série de técnicas e todas aí, né? Para acelerar. Para acelerar a evolução cons, né? E a recuperação de cons. Se a gente for contar, né, Pedro, em cada verbete tem essa sessão, então a pessoa tem aí uma vasta possibilidade. Pedro, eu queria te perguntar na página 8, de baixo para cima, em parafatologia, na terceira linha de baixo para cima, você colocou ali a doação interassistencial energética ao lado da equipe extrafísica de amparadores no curso ECP2. O que te motivou a trazer isso? Sim, a gente já comentou essa condição, é que basicamente a pessoa vê que tem essa possibilidade, né, porque o ECP2 é uma TENEPS grupal. E aí, assim, é uma forma dela buscar já trabalhar com assistência, porque às vezes é esse receio, assim, como que é a TENEPS, né? Então, a pessoa, eu sugiro, uma das condições é buscar, e como doador do ECP2, que muitos vão para o ECP2, mas como assistidos, e aí, nesse caso, é a pessoa fazer o curso pensando assim, eu estou indo como assistente, e vou ver o que vai acontecer, buscar ter experiência lá como doador. Eu cheguei a ter experiência no SCP-3, em Uberaba, em SCP-2 em Curitiba e tal. E é interessante, porque é diferente. Você está ali buscando realmente... Todo mundo ali doa energia, mas ali a pessoa está sendo mais demandada nesse sentido. E outra coisa bem legal que tem a ver com isso, que eu vejo, é a pessoa vir aqui no CAEC para fazer o laboratório da TENEPS. Né? Que esse laboratório, você ter ali 50 minutos para fazer a TENEPS lá, e depois reparar como é que ela se sente, tudo em relação à prática. Eu acho que é um experimento importante, que vai dar mais confiança para ela começar a TENEPS, com certeza. Beleza. Ao verbetógrafo, você acha que uma pessoa que tem a vontade voltada para a interassistencialidade, porém, que mora com a família ou que ainda não possui um imóvel próprio, poderia começar a TENEPS? Eu considero que poderia, sim. Porém, como a gente já comentou aqui, se ela está jovem, talvez ela não precise se precipitar tanto. Ela pode já pensar em resolver primeiro essa questão da autonomia em relação aos pais, principalmente autonomia afetiva e financeira. Ela morando sozinha não necessariamente precisa estar num imóvel próprio, lógico que é a condição ideal, né? Ela já que é muito mais estável você ter o seu próprio imóvel. Mas se ela já se banca, já tem uma reserva financeira para alguns meses, ela já tem uma autonomia em relação aos pais, vamos colocar aí, já saiu da casa dos pais há pelo menos 6 meses, 1 ano, já está se virando bem, já juntou um dinheiro e tudo mais, vê que a coisa está fluindo bem, ela pode já pensar em começar a TENEPS, né? Eu vejo outra condição importante também de pensar no relacionamento afetivo sexual, né? Porque também é uma das bases. Eu até coloco aqui na binomiologia, que é um binômio dificultador da TENEPS, que é instabilidade econômica, volubilidade afetiva, que pega muito jovens essas duas questões, né? Então a pessoa resolver primeiro isso, para depois dar esse passo de modo mais sólido para o restante da vida dela. Bom.
Pedro, excelente, parabéns mais uma vez pelas suas ideias, pelo seu verbete, pelas suas aulas, pela sua explicação. Sucesso com a sua TENEPS, tá bom? Obrigada a todos, a participação de todos, a equipe que nos acompanhou de casa, e vamos aos nossos comerciais. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje são 22 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais e 23 perguntas respondidas online. Hoje teremos 6 recados: Marise e Afonso com curso Holotecologia, Fernanda com Acoplamentarium, Dalva com comemoração de 20 anos do CAEC, Antônio Fontenelle com imersão conscienciométrica, Adélio Conte com empresograma, uma palestra do Conselho das ECs, e Isabel com curso Bolsões Holopensênicos. Boa tarde. Eu venho convidá-los para contribuir para a construção do grande projeto Mega Centro Cultural. Inscreva-se no curso Holotecologia, Cosmovisiologia e receba de presente a revista Holotecologia número 2. O evento começa no dia 30 de 10, sexta-feira. Ele vai ser no tertuliário. A realizar-se começa dia 30, vai até dia 1º de novembro. O mini cursos que qualificações de holotecários de 2 a 6 de novembro. O de 30, sexta-feira, vai ser no Tertuliarium e Holoteca. 31, 1º de 11, sábado e domingo, discernimento. 2 de 11 a 6 de 11, segunda a sexta, no Auditorium CAEC. Dia 2 de 11, jantar, Hotel Mabu Interludium Iguaçu Convencional. Vai ser uma noite espanhola, especialmente. Obrigada. Olá, convidamos a todos para participar da próxima turma do Acoplamentário, nos dias 25 a 27 de setembro, que estará direcionado especificamente para a temática África. Então, é um momento aí oportuno, né, para ampliar as percepções, as parapercepções relacionadas aos trabalhos assistenciais neste continente. Né, outra questão é que o curso possibilita aí diversas técnicas, especialmente a do acoplamento energético e clarividência, e planilhas de autopesquisa, onde a pessoa pode começar a aferir ou dar continuidade, né, para aferir o seu desempenho parapsíquico, como, por exemplo, sinalética e outras questões do seu parapsiquismo. As informações podem ser obtidas na recepção do CAEC ou pelo telefone 3525-2652. Obrigada. Boa tarde a todos. Pessoal, próximo mês, 17 de outubro, teremos uma festa de aniversário em comemoração aos 20 anos do CAEC. Não perca a oportunidade de estarmos juntinhos comemorando essa data tão especial. O valor é de R$ 80,00, você vai poder parcelar até em 4 vezes. As vagas também são limitadas. A festa começará às 19 horas no Hotel Mabu Interlúdio. Quem estiver fora de Foz, podem entrar em contato com a recepção do CAEC e faremos sua venda via telefone mesmo. Não tem problema nenhum. Obrigada a todos. Boa tarde. A Const convida todos a participar do campo Imersão em Conscienciometria, que vai ocorrer aqui em Foz do Iguaçu. Esse curso se realizará no Hotel Mabu e tem dois objetivos principais: é propiciar ambiência próxima ao curso intermissivo e favorecer a compreensão das prioridades evolutivas pessoais. Né? O endereço aqui, o telefone é 45 21 02 14 60 e ou então você pode entrar pelo e-mail conscius@conscius.org.br e nós temos aqui campos de megafonização com o Zé Picons Moacir Gonçalves e Everaldo Begozinho. Ok? Na verdade, são 4 Epicons. Desses 4, 2
trabalham com mega fluorização. Obrigado. Boa tarde, pessoal. O Conselho das ECs, que trabalha na Unisim, convida vocês para uma palestra do empresograma. Identifique o nível de cosmoética de sua empresa. O empresograma é uma ferramenta que está sendo criada pelo Conselho das ECs para favorecer ao empreendedor e ao empresário interessado pautar o seu modelo de gestão, né, com os parâmetros mais afeitos ao código grupal de cosmoética das empresas conscienciocêntricas. Estaremos trabalhando em 4 pilares: longevidade das empresas, sustentabilidade lato senso, paradigma consciencial e paradigma da abundância. O evento será uma palestra gratuita no dia 19, das 17 até as 19 horas, no Hotel Mabu Interlúdio, na Rua da Cosmoética. Qualquer informação, vocês podem acessar no Facebook, no Conselho das ECs. Ok, obrigado. Boa tarde a todos. O curso Bolsões Holopensênicos 2015, que o SEEC realiza, tem como tema religião. Nós vamos tratar de interprisões místico-religiosas. Qual é a proposta? A proposta é que nós aprofundemos nesses traços para identificá-los em nós e podermos reciclar o quanto antes. O curso começa dia 9 de outubro e termina dia 11, sexta, sábado e domingo. Será no auditório do SEAEC. Ele é composto de uma oficina denominada Desmistificação de Mitos da Persona Religiosa, com 5 cobaias pela equipe da Conscius, para auxiliar na identificação de traços religiosos, de uma dinâmica parapsíquica, de 7 aulas-debates, cada uma mais rica e interessante do que outra, e 4 biografias, de Albert Schweitzer, Eurípides Barçanufo, Santa Lúcia Filipina, Veronese e Swedenborg. As inscrições são no SEAEC, telefone 4535-252652. Estão todos convidados. Obrigada. Para amanhã, teremos o verbete Recurso Assistencial da Especialidade Experimentologia e a verbetógrafa Jaqueline Bittencourt. Boa tarde a todos. Obrigada.